O Rapidinhas do Nerd Rabugento sai todas as segundas-feiras, às vezes às terças, com as principais notícias do universo da cultura pop para você discutir com seus amigos, sem medo de falar bobagem. Você se lembra daquela mulher misteriosa que apareceu de costas numa caverna no segundo trailer de Os Vingadores A Era de Ultron por milésimos de segundo? A internet explodiu, seria ela Shuri, a irmã do Pantera Negra? Ou seria Dora Milaje, a guarda-costas dele? Ou seria a mãe do Pantera Negra? Ou seria Jocasta, a robô criada por Ultron nos quadrinhos para ser a sua noiva? Saiu até uma teoria que ela seria uma personagem que surgiria no filme com a solução mágica para destruir o indestrutível Ultron. Esqueça, não é nada disso, ela não vai nem mais aparecer no filme. Saiu um novo trailer do Homem-Formiga. Eu pensei em dissecar esse trailer, mas eu acho que eu não vou ter tanta informação para falar sobre ele. Então eu decidi fazer, mais pra frente, um vídeo explicando a origem do Homem-Formiga para os não iniciados. Eu fiz um vídeo assim pro Demolidor. Se você não conhece a origem do Demolidor, clique aqui e assista. Quanto ao novo trailer, eu vou deixar uma cena deles aqui para vocês refletirem. Saiu uma foto de Melissa Benoist com o uniforme da Supergirl, e tudo que eu posso dizer é, parece um cosplay ruim da personagem. E saiu o novo trailer de Exterminador do Futuro Gênesis. Impressão minha, ou tudo agora tem que ser filme de herói? Presta atenção nas cenas, é mais que um filme de ação, é um filme de super-heróis. Primeiro, Sarah Connor diz que os Exterminadores vêm o tempo todo, o que causa um paradoxo ao estilo Feitiço do Tempo. Aí o filho dela volta ao passado para matar a própria mãe. Aí o Exterminador do Schwarzenegger enfrenta ele mesmo. Ou seja, esse filme é um reboot enviado do futuro para destruir a continuidade dos originais e se transformar em mais um filme de super-herói. O único motivo que eu tenho para assistir esse filme é para dar aquele sorrisinho amarelo quando eles explicarem como é que um Exterminador envelhece. E saiu a primeira foto da Negasonic Teenage Warhead, uma das personagens do filme Deadpool. Pra quem não conhece a personagem, é Elle Finster, uma mutante telepata com o poder de prever o futuro. Mutantes no filme do Deadpool? Até o Colossus vai aparecer no filme. Velozes e Furiosos foi lançado há 2 semanas e ainda não perdeu o fôlego da estreia. Sem concorrentes à altura, dobrou as estimativas e conseguiu fazer US$ 800 milhões nas bilheterias mundiais em 2 semanas. Foi recorde de estreia no México, no Brasil e agora na China. E vejam que não haverá nenhuma grande estreia até semana que vem, quando vai estrear Os Vingadores Era de Ultron para segurar Dom e seus carros indestrutíveis. E como lucro é a palavra mágica em Hollywood, o nome de James Wan, diretor de Furious 7, já surgiu como opção para dirigir Aquaman. Aparentemente ele é bom para dirigir caras bombados e sem cérebro. Qual filme terá a maior bilheteria de 2015? Deixe a sua opinião nos comentários e visite a NSFW, Not Safe for Work, camisetas nerds feitas por nerds para nerds. Eu agradeço aos quase 13 mil inscritos no canal. Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se agora. Siga o Castrezana no Twitter agora. Curta a fanpage do Nerd Rabugento no Facebook agora e seja meu patrão. Clique em gostei e assista aos outros vídeos do Nerd Rabugento. São pelo menos 3 vídeos por semana e toda quinta-feira tem Nerd Rabugento ao vivo. Então quer dizer que na cena em que o Hulk enfrenta o Hulkbuster, o gigante esmeralda está sendo controlado pela feiticeira Escarlate? Confira esse clipe da luta entre os dois e tire as suas próprias conclusões.